RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Boa noite, pessoal. Mais uma vez, pela 23ª vez, segundo a estatística do nosso PIP da Mota, estamos aqui com o Gourmet na TV. Estatístico. A estatística do nosso amigo Pip da Mota, 23º programa Gourmet na TV. Né? Bom, o frio está lá fora e a nossa cozinha está muito quente. Hoje nós temos, sempre como sempre temos um convidado de respeito na gastronomia da cidade. E hoje nós não temos não só um de respeito, como admirado, muito querido e sempre convidado nos melhores eventos em que se pretende uma boa comida. Nós estamos falando do engenheiro agrônomo, né, Ronaldo Petson, que está aqui do nosso lado. Eu sempre digo ao nosso lado, Ronaldo, porque ele está do lado do Pipe e do meu lado. Não é no meio, tá entendendo? No meio não fica legal, então é no nosso lado. O Ronaldo, que vai nos trazer uma série de informações sobre a sua atividade e principalmente pela sua atividade atual como grande fazendeiro do Maquiné, né? E depois nós vamos nos deliciar com a especialidade que ele há muitos anos é professor nas cozinhas gaúchas, não é, Pipe? É. Hein? Olha, depois de toda a nossa reunião de ontem, foi uma reunião. Ah, porque vocês aproveitaram que eu não estava aqui, fizeram uma grande reunião. É, exatamente. Aulas, e o pessoal do Piu Piu, né? Isso, depois da reunião de ontem, com todas aquelas gurias fazendo comida, só Piu Piu. Nós hoje vamos continuar no Piu Piu. Sabe que a cozinha é Piu Piu, né? É só verde. Agora, é só o verde, é só, não verde, tem carne. Não tem carne, não tem carne de nenhuma espécie. É Piu Piu. É a cozinha do alemão. Lá do primo dele. Então hoje o Ronaldo, que é um agrônomo que tem uma fazendinha maravilhosa lá no Maquiné, né? E ele é um cara super cuidadoso, ele cuida de flores, ele cuida de verdes, ele cuida. Ele conhece como agrônomo, ele conhece o artigo. Então ele hoje é uma pessoa que vai nos explicar. Ô Ronaldo, como é que começou toda essa história? Antes disso, antes dessa biografia do Ronaldo, para começar isso com peso de ouro. O Ronaldo, além da fazenda no Maquiné, que ele brinca que é sítio, mas nós sabemos que é fazenda, não tem problema. Né? Além da sua propriedade lá no Maquiné, que é maravilhosa, linda, vale a pena quem tiver a oportunidade um dia de mandar ou pedir uma visita naquele lugar sagrado da natureza. O Ronaldo tem casa em Xangri-Lá, né? E a casa dele é receptiva para todos que querem ter o seu tempero, a sua especiaria. Então, vocês querendo, no verão, descubram onde é que é na Paraguaçu. Não, agora mudou. Ele é atrás do Avenida. Atrás da Avenida, exatamente. Atrás da Avenida. Manjericão que tá aqui é de lá que nós vamos trabalhar hoje. Então, alecrim. Você não compra isso no supermercado? Manjerona. O que vocês imaginarem nessa linha, Xangri-Lá, vai ficar mais bonito para vocês. Vamos lá, Ronaldo. Bom, como é que foi noite? o começo do cogumelo? Não. Da tua vida. Conta um pouquinho para nós. Conta um pouquinho. Como é que chegasse até agora? É o seguinte, eu nasci de uma família que é 50% italiano. Muito tradicional, né? Tradicional. Principalmente lá no nosso clube do Grêmio Náutico. Que é do lado do Petzl, né? Petzl. Mas do lado da minha mãe, a minha mãe é filha de italianos que vieram e casaram em Porto Alegre. É verdade? Né? Não, é Peroni e Dariano. Mas eles eram. Isso. E o pai, Petzl e Endler, né?
que a minha avó era Ender, filha do fundador da salsicharia Ender. E eles são os fundadores da União também, né? Não tem nenhum fundador. Foram os primeiros campeões. O meu tio foi o primeiro sócio grande laureado, e meu pai foi o sócio laureado do União, né? E o Valentim, o José, todos foram sócios, e a minha avó foi benemérita. Diz que tem uma história lá do União. Tem uma história. Esse dia tu recebeu até uma placa de 50 anos. Não. Quando meu pai fez 50 anos de associado do União, lá na ilha deram em junho de 84. Deram para ele uma placa, um cartão de prata, e eu estava com aquilo, com a foto dele e do meu tio recebendo. Ah. A gente fica com aquilo, então entregamos ao presidente para botar no museu, porque afinal de contas, claro, aquilo é mais do União, porque amanhã ou depois bisneto, quem é que vai se interessar com uma coisa dessa? Ninguém quer saber. Mas e aí, a partir da... você tirou agronomia. Sim. E aí, onde é que você trabalhou? Eu comecei em Porto Alegre como estudante, mas logo que me formei fui para Maquiné. Foi Maquiné, por isso que eu tinha esse amor por Maquiné. Naquela época não tinha nem estrada para lá. Não, e era município de Osório. E claro, a estrada, a 101, tinha 10 quilômetros asfaltado, o resto de... E Capão era toda ela de estrada de terra, né? Sem dúvida. Então fui lá tive 11 anos lá, né? Você trabalhou lá 11 anos? É, era uma estação experimental na época, era bem pujante, hoje, infelizmente... Não existe mais? Não, existe, mas estão muito... Restritos. Muito restritos. Naquela época tinha mais gente trabalhando? Muito mais. Nós chegamos a ter quase 50 funcionários. Eu cheguei a ser diretor lá também, né? E pesquisador em abacaxi. Na escola rural? Né? Não, na estação experimental. Estação experimental. A escola rural. Não, em Osório. Em Osório, se instalou, a estação foi para Maquiné, porque ela começou onde era a escola rural. Para fazerem a escola rural, transferiram a estação para Maquiné. Na base do morro ali, né? Exatamente. E me diga uma coisa, e lá que você já começou a cozinhar lá? Olha, eu sempre gostei porque a minha mãe, filha de italiana, que cozinhava muito bem, e a minha avó fazia... Que é a avó do Ney também. Avó do Ney? Sim. A minha avó já esteve aqui. Já teve. Vai então, voltar breve. Ela fazia aquelas macarronadas, eu ajudava a extrusar na maquininha, né? A nos massa domingos. Era feita só, nem tinha massa comprada. Eu acredito até que tinha, mas era melhor e tudo. A massa não tinha ovos, não tinha nada, tudo, a farinha era ruim. Ovos do quintal lá da minha avó, né? A farinha, a massa industrializada. E tinha manjerona, ela secava, eu acho que não tinha naquela época orégano seco. Mas a avó colhia no fim da... E naquela época tu já cozinhava. O que que tu fazia naquela época? Tu soube falar, rapaz. Não, é que quando eu fui estudar na Escola Técnica de Agricultura em Viamão, e a gente tinha os ranchos. Sim. Os ranchos é onde a gente se reunia para tomar chimarrão, para fazer uma galinha, que às vezes até era roubada. Era levada, né? Não, mas aí a gente já aprendeu. As galinhas estavam soltas, aquela época. O dono até sabia. Viu? Não, o dono era a escola. Sim, o dono até sabia. Não, e tinha os canteiros que nós cultivávamos cebola, a gente levava cebola para fazer. Né? Então aprendemos bastante com os outros colegas ali, né? Isso. E a minha avó, eu acho que tanto eu quanto o meu irmão Silvio, que é um dos autores desse cogumelo aí que a gente vai fazer. Figuraça, sim. Temos muito dessa linha italiana. Como eu morei também uns 2 ou 3 anos com a minha avó. Quando meu pai foi de muda para o interior, ficou 5 anos lá, e nós estávamos estudando em Porto Alegre, eu e minha irmã ficamos. E aí eu fiquei com a minha avó paterna. E aí eu aprendi algumas coisas, mas sabe que a gente aprende bastante vendo? Sem dúvida. Muito a gente aprende vendo, né? E a minha avó fazia sauerkraut, chucrute. O que é sauerkraut? Sauerkraut é um repolho cozido que vai um pouco de açúcar e vinagre. Isso é de alemão. É alemão. Esse é da avó Augusta lá, que era Ender, né? E trabalhou no mercado. Né? Tá. O Ender tinha banca no mercado público. Não quando eu fui para lá, já não tinha mais, né? E eu, inclusive, trabalhei dentro da salsicharia, trabalhei na Cristóvão Colombo.
na Cristóvão Colombo. Ali hoje foi Novo Doce. Ainda existe o Rainer? Eu subi ontem que um primo meu me ligou sabendo, ela está lá em Sapucaia, mas acho que o Zafari não tinha mais e ele foi se informar do gerente e disse que acha que parou. Parou. Parou, infelizmente. É. Ah, muitas vezes até a Secretaria da Saúde... Tem mais de 100 anos, muito mais de 100 anos. E um produto de altíssima qualidade. Mas as coisas vão... As leis vão mudando e eles também... A gente esteve conversando com um primo meu engenheiro também, o Tosi. E ele gostava... E aí o seguinte, nós temos faixa para produtos de qualidade. Como tem popular, né? Popular, claro. Só que o Fortório ganha pouquinho, mas vende caminhões e caminhões, né? Agora, um produto de qualidade vende menos, mas vende, né? Mas vamos mudar. E hoje, Hoje, eu sei que tu é um grande... Gosta muito de jantares de beneficentes, jantares da União. Eu acho assim... Jantar de beneficentes. Me conta dessa turma. Uma das grandes... Ideias do União, que foi os jantares beneficentes. Jantares, almoços e atividades beneficentes. E você está dentro de todas? Não, eu ajudo em alguma, porque já a idade não permite eu estar em todas, né? Mas eu, tanto quanto eu posso. Eu até o ano passado, eu fui coordenador da atividade da SPAM. Uhum. Né? Que você faz na SPAM, o que é? Fazíamos um galeto com massa, assim, olha, sinceramente, íamos na sexta-feira, na véspera do dia, antevéspera do Dia das Mães e antevéspera do Dia dos Pais, preparávamos o molho e temperávamos o galeto. E de manhã nós íamos em 15, 20. Qual é a outra atividade? Agora a atividade do União, agora lá, se transformou, porque a gente viu que aquilo almoçava e já ia embora. Uhum. E aí nós juntamos o Coral do União. Isso na SPAM. Na SPAM. O Coral do União e o União Cooks. Nós vamos nós fazemos agora um chá. Na quinta-feira, antivéspera de Dia das Mães, antivéspera, agora vamos ter na semana que vem Dia dos Pais. Então, nós vamos na quarta-feira, preparamos pão de queijo, torta light de damasco, um bolo especial, torradas, que se faz a torrada na hora e dá quentinha, chá de maçã, né? E no dia, assamos os pão de queijo na hora, né? A torrada feita na hora e é servido e com o chá. Mas, às 3 horas, o coral se apresenta. Então, é silêncio e termina. O pessoal do coral, inclusive, participa. Espectadores, qual é a idade dos espectadores? Ali tem bastante idade. Tem algumas de mais de 100 anos. É tudo pessoas de baixíssima renda, não tem? São tudo, digamos assim, em torno de salário mínimo. Eu acho 90% é salário mínimo lá. Então, então é uma coisa bem beneficente. Bem beneficente. Tem mais alguma outra? Não, inclusive o seguinte, hoje eles estão muito bem, até quem quer continuar ajudando a bater no imposto de renda, pode fazer pelo Fundo Municipal do Idoso uma colaboração via para a SPAM, que pode abater pessoa física 6% do imposto de renda devido. Uhum. E a pessoa jurídica 1%. Então, hoje, inclusive, nós reduzimos o valor que nós dávamos lá, mas eles não querem que nós deixemos de participar. Ah, vocês ainda dão valor? Ainda ajudamos, nós entrava com 1.500, agora estamos entrando com 500 cada evento. E eles mesmos pagam as coisas? Não, eles vão lá, o Walter Matos hoje é o coordenador, vamos junto lá com a nutricionista, encomenda as coisas, e na quarta-feira estamos lá, trabalhamos lá, fazer uma jantinha para nós. Né? E a velharada agrada, ficam muito contentes, muito alegres. Tem uns lá que me conhecem, que eu vou lá, porque eu sou parceiro lá. Mais eles ficam perguntando, quando é que é o nosso chazinho? Quando é que vai ter o... Né? Então, eu estou perguntando. Muitas vezes a gente olha esse Brasil com tantos problemas, mas eu acho que se a gente se unir e ajudar, a coisa vai. O que nós precisamos mais hoje é união das pessoas. E outra também, não só a gente tem que dizer assim, o que eu posso fazer pelo meu país, pelo meu estado, pela minha cidade. Não é só o que a minha cidade me dá, né? Sem dúvida. Sem dúvida. Pessoal, nós estamos terminando esse primeiro bloco do Gourmet da TV. Vocês viram como é agradável a presença do Ronaldo nos trazendo a sua experiência de vida. E nós vamos passar para a parte mais
funcional do programa, ou seja, a gastronomia que se faz por aqui. Até já. Voltando nós, e nós queremos saber um pouco, o que que tu faz naquele sítio? Diz que tu tem um sítio lindo, maravilhoso. Tá disponível, senhor. Nós já falamos sobre o sítio e não mostramos nada. É, não mostramos, mas logo nós vamos ter umas... Algumas imagens tem lá, e tem um vídeo até do açude que eu tenho, botei um... Tem açude, nem é sítio, então é fazenda mesmo. Botamos, olha, tem o carpa de 5 quilos. É mesmo? Tilápia de 2 quilos, mas tem bastante até. Até eu estou preocupado que chega o verão, se não fizer. Essa tilápia nós podemos fazer aqui? Claro, claro. O problema é arrumar gente que pesca. Esses dias. Tem que ir lá pescar? Não, mas pesca de rede. De rede? Tem tanta lá? Uma semana antes da Páscoa a gente pescou. Olha, está aparecendo. Esse aí é uma solandra. É uma planta que eu só fui ver a flor lá, porque eu ganhei de um amigo meu e do teu irmão Hélio, lá da Restinga, e levei e não estava num lugar de bom bonito, sol. Né? E agora ela está... Solando, ela dá uma flor só assim... Ela tem... É, um botão... O botão é muito bonito também, né? E eu fiquei conhecendo essa flor ao vivo aqui, porque por bibliografia não tem, né? É mesmo, é? É. Interessante. Não, aqui que lá, né? Sim, aqui lá na... Exatamente. É. Mas então é uma flor nativa daqui? Não, não é nativa. Ela é uma... É exótica? É exótica e ela é da família do tomate, né? Porque é da Solanácea, Solandra, né? Até o nome dela. Né? É só flor, não tem fruto? Não, é só decorativa e é ornamental. Explica pra plebe aqui, Guinara, como eu, o que quer dizer que é da família do tomate? Olha que bonito, aquilo ali é a tua casa? Não, ali é um galpãozinho que a gente tem onde faz... mas é pequenininho. Não, ali eu boto, ali no verão a gente põe uma mesa onde a gente prepara as lixias para comercialização. Lixia. Fala das lixias porque eu sou freguês das lixias. Eu também. Ele vende até no mercado lá. A história da lixia é um pouco longa, porque o meu filho mais velho foi estagiar no Japão e conheceu uma filha de japonesa de São Paulo, né? E quando ela vinha, já estão há 30 anos casados. Quando ela vinha de São Paulo, a mãe dela mandava uma bandejinha de lixia para nós e a gente gostou. Não existia. Aí eu peguei, fiz mudinha e dei para um ex-funcionário lá da estação. E em 3 anos produziu frutas, né? Poucas, né? E outra, a grande vantagem, não tem mosca da fruta. Não tem? Não, é que ela tem uma casca muito dura e a mosca não consegue penetrar para botar lá. Ah, aí eu fui, em 98, fui... Olha a casinha, aquela é a casinha. Essa é a casa, A casa tem 36 metros quadrados, tu disse que é um palacete. 36 metros quadrados, bem usado. Não, esse é quarto e cozinha. Mas aí eu fui em 1998, essa parte 20 ali? Anos. Esse aí é uma pérgola onde eu tenho as orquídeas. Agora, esse é logo que ficou pronto, As orquídeas. Depois a gente mostra as orquídeas vindas de lá. Viu? É uma pérgola que eu fiz para o balcãozinho, porque a gente já com idade para trabalhar com vaso, tem que trabalhar no balcão, não pode se agachar, né? Aí o figo da Índia, que é outra coisa que... Como é que chama o figo da Índia aqui? A gente tinha outro nome. Figo chumbo. Figo chumbo tem. E isso aí também, eu vi pela primeira vez, isso há mais de 70 anos, que eu me conheço de gente que na frente, ali na Cristóvão Colombo, na casa da minha avó, tinha um pé desse. E é uma fruta deliciosa. Isso aí é cactus, o cactus. E no México é uma das frutas mais populares. Eu quando estagiei. Ele é bem docinho, faz tempo. Muito doce. Ele é bem doce. Quando está assim nessa cor e num verão de bastante sol. Aham. Maquiné não é o melhor lugar para ele, porque ele é o lugar de mais seca e mais sol. E a lixia deu bem lá? Deu bastante, ela não foi virada. Essa é uma ornamental, é uma helicônia. Isso aí você tem bastante. O que é isso? Essa helicônia, essa aí E isso vocês veem que ele sabe os nomes certinho, não, o nome científico. Então, ele é caprichoso. vamos deixar o... Pimenta biquinho. Olha, pimenta biquinho. Essa pimenta biquinho é aquela que é bem fraca, né?
e que ela tem gosto. Grau 1 de picância, né? E dá gosto. É. Muito gosto. É. E era isso que eu queria dizer. Vamos completar a história da lixia, que está tão boa. Olha, bom, aqui. E aí então eu fui a São Paulo, sim, né? E de lá fui ao Dierberg, que é 150 quilômetros de São Paulo. E combinei com um produtor de ornamentais, que o Beto até conhece. Uhum. Isso aí é uma outra ornamental lá, do lado de cada casa. E combinei, eu fui lá, comprei, contratei uma caminhonetinha, levei até a Ceasa de Campinas e me encontrei com o pessoal do Paulo lá, que eu comprava, eu e ele. E eles me trouxeram, aí pé de caquideiro, né? E olha que cor linda que ele dá no outono. No outono, eu ia perguntar. Aí, eu fui até São Paulo com eles, eles passaram em Viveiro, eu fui junto no caminhão, o caminhão que era um espetáculo, né? Viu? E aí eu vinha. Você trouxe pedras? Não, né? Trouxe muda, muda grande. Muda já. Grande. Muda, muda sim, bem arraizada e tudo. Sim. E aí eu trouxe, e aí tirei os bancos da minha Paraty, fui lá em São Sebastião do Caí buscar para levar para a Maquiné. Eu fiz uma logística, mas. Mas e a secretaria deixa? E a Ligia? Para trazer essas não, não, é produtor certificado. Ah, tudo certificado. Não, produtor e certificado. E a lixia, então, ela leva 3-4 anos para começar a... É, ou mais até, é né? Mesmo? É, e o frio não prejudica? O frio e o ano, esse verão... Mas ela é fruta de verão, né? É, ela é fruta, ela começa no fim de dezembro e às vezes é início de fevereiro. Mas acontece que, como esse ano, ela foi muito ruim, teve um inverno. Não foi frio o ano passado, mas teve um pico muito forte de frio, sim, 3 dias ali, e aí ela se desregulou e eu não produzi, eu acho que uma décima parte que eu produzia. Mas no ano que vem vai dar bem. Não, deve dar. Entendo com esse frio bárbaro que está aí, né? Não, mas o frio é um frio, mas não é tão intenso como foi, não tem dado quase geada lá no Maquiné, que lá é subtropical, né? Sim, sabe que Maquiné é um clima, né, diferenciado. Mas aí, rapaz, então, mas eu acho que nós que temos que fazer um prato bonito. Não, nós estamos falando tanto de gastronomia. Vamos fazer alguma coisa. O que é a tua especialidade? Não. É o... Não, esse cogumelo, assim, eu até estava me lembrando da história, como é que ele começou. Tinha um frigorífico em Tupanceretã que fechou. E o pessoal resolveu produzir cogumelo lá. E vinha vender na feira do José Bonifácio. E vendiam, e fazia umas receitinhas mimeografadas. Isso mesmo, me lembro disso. E eu comecei a fazer uma ou outra. E depois a gente estava lá no União Isso Pouco. Faz 20 anos, mano. Mais ou menos. Aí, é, mais por aí. Ou menos. Aí, a gente no nosso primeiro livro do União, tem essa a receita do cogumelo, que quem vai ler hoje não tem nada a ver com essa receita atualizada, porque como a gente teve sempre muito intercâmbio com grandes cozinheiros lá do Rio, um dos que me ajudou. E aí foi melhorando. Não, um dava uma sugestão, outro dava outra, e a gente foi incorporando, até que chegamos, fazemos a frio agora. Deixa eu fazer um intervalo do que tu está dizendo. O Ronaldo e o irmão dele, o Silvio, Betis, e mais o meu filho que está em São Paulo, que também na época era do União Cooks, eles conseguiram transformar o cogumelo num que praticamente muito pouca gente conhecia, né, com esses cogumelos grandes, num prato. Esse prato causou tanta espécie que em todos os jantares que se fazia por aí, né, era requisitado, era o primeiro prato a terminar, e não é verdade? É verdade. Né? E inclusive o seguinte, teve anos que eu comprava do Terras Altas, que esse aqui também comprei via Zapali, né? Nós fizemos mais de 2.000 num ano. Bárbaro. É mesmo? Não, teve jantares que eles pediam 250, e inclusive o seguinte, até trouxe, porque para trabalhar com cogumelo, com muito tempo, muito cogumelo, tu tem que usar uma luva, senão ele oxida, e depois não sai, vai sair com o tempo, né? Então a gente até... Isso vai ao forno. Vai ao forno, mas antes... Isso agora você vai mostrar como é que como tá. É eu que vou forno? Ligar o forno, porque eu acho isso que é importante. Isso mesmo. Eu estava contando a história. Coisa. Eu estava contando a história lá do cogumelo de. Esse sim. É de Tupanciretã também. Não, eles têm, mas não tem nesse tamanho, não estava no Zafari tão bom, e o preço, né? Sim. Esse aí até. Né? Então eu tive que comprar esse aqui, que é um cogumelo mais bonito. Bonito. E nós claro. Comprávamos em caixa, tinha até maior. Me lembro, me recordo. Né? E aí se servia com purê de batata, um brócolis. Forno ligado. Forno ligado, obrigado.
Tá? Bom, então, para fazer esse prato, a primeira coisa, cogumelos não se lava, porque ele é muito cheio de umidade. Mas ele não é feito na serragem? É, não, ele é feito num composto, que não tem nada de terra, de areia, né? Então, o que, que a gente usa? Se usa um pincel, ou pode ser um papel, para tirar todo esse resíduo de composto que tem no cogumelo. Aí, e você tem um pincelzinho. Não, a gente tem que usar, porque senão tu vai trabalhar com 200 cogumelos para um jantar, né? Uhum. Mas hoje nós temos lá... É só tirar essa parte que está solta. É só o preto que está solto e que não... A água aqui não vai. Não. Se botar em água, ele já é muito cheio d'água. É, vai pura. Ainda incorporar mais água. Ô, Ronaldo, eu quando não tinha essa tua técnica, eu passava o dedo assim no cogumelo. Aí o pincel, tu viu aqui, claro, ó. Tu passou o dedo, tu arrumou. É claro, olha aqui, ó. Dúvida. Olha aqui, ó. Com o pincel. E o pincel é um pincel de ferragem. Claro. Claro que é só usado para isso, tá aqui, ó. Claro, né? Claro. A gente leva lá, né? Tá? Então, ele é todo ele limpo, né? Até já podia ter limpado alguns. Não, mas é bom para o espectador. Não, o espectador está aprendendo. Esse programa mostra bem simples como é que as coisas são feitas. Uhum. Bom, o próximo passo agora, quando a gente não consegue tirar esses daqui, a gente tira aqui ainda um pouquinho esse pretinho com uma faquinha, né? E essa faquinha eu acho especial porque vocês vão ver agora o que vamos fazer. Então vamos terminar de tirar esse aqui, porque se molhar, ele gera água. É, inclusive, o Lori Paulo Cardoso, que é lá da PUC, hoje chefe de cozinha, ele nos passou uma técnica. Hoje nós estamos usando, eu trouxe aqui, farinha de mandioca dentro. Não um monte, um pouquinho. Mas me diga uma coisa. Para puxar o excesso de umidade. Claro. Esse cabinho aqui, você agora, não tira? Não, agora vamos. Estou primeiro limpando ele. Vendo. Ah, tu tá só na limpeza. Não, ainda não. O próximo passo é tirar isso do cabinho. Tá. Mas aí, para tirar, nós temos que fazer desse cogumelo uma panelinha. E para fazer a panelinha, nesse divisor de águas aqui, vamos chamar assim, né? A gente corta e depois temos que ter uma força moderada, porque se fizer com muita força vai quebrar a metade lá. Então você tem que fazer e você vai ver. Dá um estalinho. Olha aqui, ó. Ele ficou uma panelinha. Uhum. Aquela forma de alumínio. Que... Vamos botar na forma de alumínio ali. Viu? Ele ficou. Então já ficou uma panelinha. Essa parte aqui não se retira, meu velho. Não. E essa parte tu usa? Sim, agora vou. Ele ainda usa, sabe? É essencial. Ele não perde nada. Não perde nada. Não perde nada. Eu pensei que essa aqui a gente pode. Não. Agora vai. Essa aí a gente usa misturada como é que com... é o interior do. Tô mostrando pro espectador. Olha aqui, ó. Todas. Vamos transformá-los todos numa panelinha, né? Isso. Não, esses estão num ponto muito bom, né? Porque numa outra bandeja... Estão bonitos esses aí. Uma outra bandeja que eu comprei para mim tinha alguns já abertos, né? Uhum. E aí não... Estão firmes, né? Eles são bem firmes, é. E nós temos muitos confrades no União que hoje estão fazendo. Tinha o jantar em Santa Cruz, que nós participamos sempre, né? Que o pessoal... Pedir, olha, eu quero que faça um cogumelo. Né? Lá na tua chácara não tem cogumelo, não tem isso? Não, algum cogumelo tem. Eu tinha um cogumelo que eu tive que tirar uma árvore do lado daquele galpão que se mostrou ali, que já tinha me dado. Porque é um pinus e ele dá associado, não é esse tipo aqui. Mas eu já tinha colhido uns 2 quilos, mas tive que tirar porque a árvore estava muito em cima do. Do prédio. Dizem umas. Mas histórias existem aí no mundo aí que os cogumelos são. Alguns cogumelos a gente não pode comer, porque são venenosos. Tem uma piada que diz assim: todos os cogumelos são comestíveis, alguns pela única vez. E realmente tem. Tem? Realmente tem. E como que a gente sabe se. Bom, aí é o seguinte: eu. Te contrata. Aí tem que te contratar. Não, tem muitos que sabem mais que eu. Agora tem um grupo lá do Leão Cux lá que vão caçar. Eu tenho um colega lá em Bento Gonçalves, na Dom Giovanni, que esses tempos eles foram lá buscar, mas aí o Portinho, que eles acharam, chegaram a colher num fim de semana 60 quilos. Só para eles 19. Vou contar pra ti. A semana que vem vai vir aqui a chefe Marta Fedrizzi.
Ah, essa aí, essa aí entendida. A Marta, além de entender, ela é irmã, tem uns parentes da família dela, ou da família, não sei, que tem foi propriedade lá em São Francisco. E uma determinada, antes do inverno, elas fazem uma colheita de cogumelos. Já tão tu vai cortar, por que tu corta no aparelhinho? Mas pode ser feito na faca. Não, pode ser na faca, porque isso aqui já deve ter feito mais de 10 mil, vários anos. E não, isso aí é pra gente não, cortar o dedo. Não, esse aqui já é cego. Como isso aqui é muito... Né, então, ele tem que ser... Esse eu não recomendo para as gurias. Não, com um novo, de jeito nenhum. Nem nenhum, porque eu já tirei uma lata. Não, agora aquele outro que eu trouxe ali, agora se a gente usar depois, não dá para fazer. Ele tem que ser diminuído. Porque agora nós vamos levar o forno, ou aqui nós vamos fazer numa frigideira. Deixa eu ver como é que está meu forno. Não, mas nós vamos fazer na frigideira. Frigideira é o recheio. Porque né? Botamos um pouco de azeite e o alho também. Tá, mas tem um tempo. Né? Vai dar bem. Tá? Ó, então. Aqui. Mas tem um grupo lá, o Daldouro, e eu só vou para a cozinha com eles lá quando eu jantar para cento e poucas pessoas, porque são eles. Tu pensa, eles já estão fazendo. Não sei se a receita vai vir o ar dos cogumelos depois. Ah, hoje não. Não deu. Porque a receita chegou um pouco tarde O pessoal me perguntou se porque, por exemplo, lá na praia eu tentei ver o programa e não está pegando lá, no 24. Não, 24 na praia. Na net, pega. Né? Não está pegando. Então eu pergunto, o pessoal. Mas logo vai pegar agora, vem do verão. Não temos um site, alguma coisa ainda? Tem já? Temos. Que está o programa? Ah, então depois você podia divulgar aí para o pessoal. O melhor é pelo Facebook. Ah, pelo Facebook. Peguei, o Facebook. O espremedor de alho. É. Onde que tá? Veio. RTG. Espremedor de alho. Disse. No Facebook, como é que a gente entra? Digital, é TV digital. RDC TV digital. TV digital, exatamente. Nesse é o mais fácil que eu acho de para encher. Uma associação muito importante com cogumelo é alho. Né? Então aqui, e como isso aqui para não fazer picadinho, quando a gente fazia quantidade, até ficava no processador, né? Mas aqui a gente se tornou uma coisa mais prática, né? Então a gente faça no espremedor, né? Porque isso aqui agora vai com qual é a proporção, mais ou menos, um alho para cada cogumelo? Não. É um dente de alho, dois dentes de alho para seis cogumelos. Ah, tá. Né? Aqui tem mais um e o outro aqui. Então, deixa eu botar isso aqui junto, que aí ele ajuda a espremer melhor. Não, e ele já vai agora porque quando nós começamos naquela receita do primeiro livro do União, vocês vão ver que nós fazíamos um roux, botávamos os queijos. Eu me lembro disso. E os cogumelos. Dava um trabalho, né? Dava um trabalhão, depois servia quente. E agora está muito mais, e acredito que a gente não perdeu na qualidade. Sim. Né? Então isso aqui agora vamos pôr na sua frigideira, um pouco de azeite. É azeite, manteiga não. Não. Azeite. Mas é... É porque cada cozinheiro tem sua mania. Bem baixinho, pode ser, viu? Já coloquei. Ronaldo, vamos fazer o seguinte. O espectador viu nós colocarmos... Hein, Pico, o que tu acha? O espectador viu nós colocarmos o azeite, o cogumelo... Tá? Sim. E nós vamos agora, como nós estamos próximos do intervalo, tá? Nós vamos interromper a receita didaticamente feita pelo Ronaldo e prosseguimos no próximo bloco, tá? Sabendo que nós já temos, só para buscar, aqui nós temos falando em manjericão. Manjericão, falando em fazenda do... Fazenda Assis. Esse aí é da praia. Esse é da praia? Na praia também tem bastante tempo. Esse vocês podem pegar na praia, não precisa ter uma quiné, ó. Passa na casa atrás da avenida lá em Xangri-Lá. Tá bem? Tá. Bom, pessoal, voltamos no próximo bloco. Até já. Com a arte de cogumelos do Ronaldo Petson, estão voltando pro terceiro bloco do nosso Gourmet na TV. Né? E eu acho que tá tudo indo muito bem, né, Pipe? Hein? Ah, ó.
Ali naquela frigideira está frigindo. Aquilo ali vai sair um recheio, né? Esse aqui. Então, esse aqui cogumelo vai com o recheio. Compor o recheio com os queijos. Compor o recheio com os queijos, tá? Uhum. Mas eu uso assim em casa, como tem um forninho pequeno, mais prático, eu boto no forninho. Uhum. E se precisa, vai um pouco de vinho branco também. Me diga só uma coisa. Nenhum azeitinho ou alguma coisa? Não, agora que eu vou. Agora tem. Tu quer colocar um vinhozinho aqui? A gente pode colocar aqui, tu acha? Pode botar um vinhozinho. Pouquinho, mas. O mal não vai fazer, né? Pouquinho. Tá. Não, é que. Deu. Depois isso vai misturar. Ronaldo, nós temos uma tradição desde o início do programa. E pelo menos umas duas vezes por semana a gente tomar um vinhozinho. Não é, hoje não é o dia, porque é quarta-feira recém, mas amanhã já está chegando o fim de semana, vamos pensar seriamente. Que bom. Pergunta para ele se ele tomou um bom vinho ontem. Ah, é? Ontem eu não vim ao programa, né? E fui convidado depois pelos meus colegas. Ah, não foi? O Pipe na Moda. Lançamento. Nós fomos no lançamento do Silvino Marcon, que vai aparecer qualquer dia por aqui, no livro dele lá no União. Depois nós vamos fazer uma. Eles foram me convidaram, graças a Deus, para tomarmos um vinho. As mulheres, o Pipe e o Chico Schmidt, né? E mais o Carlão, aquele grandão, que apareceu. Nós tomamos de tudo, desde do bom, do mais ou menos, do passado e do espetacular. Porque era terça-feira, né? Mas agora vai quinta-feira. O Chico amanhã vai para a Punta del Este, vai vir com novidade. Eles vão lá para comprar vinho? Comprar vinho, provavelmente. Mas vamos lá. Vamos lá. Então é o seguinte, o cogumelo, como ele é muito grosso, está ao vivo já? Tá. E como ele é muito grosso, no início a gente não tinha, então nós temos que pôr nele, como eu falei, ele é muito aquoso, para ele retirar um pouco da umidade dele, nós colocamos no fundinho um pouquinho de farinha de mandioca. Ah, tá. Uhum. Viu? Que é para seca. Ela vai funcionar, porque ela é neutra, né? Ela não tem o sabor, ela vai tomar o sabor do cogumelo e ela vai puxar a umidade que ele tem em excesso para ela. Com licença, eu vou mostrar para a tela aqui. Isso, faz favor. Né? A farinha de mandioca que o Ronaldo está mostrando para todos, está fazendo agora, colocando na... Então vai um pouquinho de farinha de mandioca. Para evitar, né, Ronaldo? É, para puxar o excesso de umidade que ele tem, né? Bom, e é só esse pouquinho aí. Um pouco de pimenta do reino, né? Pimenta do reino moída na hora. Este é meu amigo, bota a pimenta. Eu posso botar também, porque eu tenho. Não, mas aí não posso. Vou botar demais. Mas tu botou de monte, botar mais. Olha aqui, ó. Agora, outra coisa que ele não tem é sal. Porque se tu. O recheio. Eu acho que tá pronto. Pode deixar desligado e. Tá. Viu? Então o sal a gente põe um pouco, mas para salgar, para dar sabor na parte de baixo do cogumelo. Porque no resto não vai sal, porque os queijos têm muito sal. Uhum. Então, aqui, ó. Além do sal, a farinha de mandioca e a pimenta do reino, a gente já bota aqui embaixo um pouquinho de azeite de oliva. Né? Que beleza. Um pouquinho de azeite de oliva. E agora nós vamos para preparo do recheio, né? O recheio, que foi aquelas lâminas de cogumelo, né? Mas deixa ali, né? Aqui nós vamos pôr o quê? Uma parte de queijo gorgonzola, né? Viu? Uma parte. Uma parte de queijo provolone, né? E duas partes de... É um queijo, esse aqui no caso é queijo colônia, mas pode ser um queijo prato, um queijo... Queijo leve, né? Um queijo assim que não é de personalidade. Isso, não pode ser mussarela. Não, pode ser também. Eu uso, às vezes eu tenho um outro queijo em casa, eu uso aquele queijo, que eu vou comprar, porque eu vou fazer para mim, tá? Quer dizer, aqui o bom é queijo colônia, então. Esse é queijo colônia, no caso, foi aquele que nós... usava mussarela. Nós compramos lá no Assum antes, né? Por sinal, aqueles pão maravilhosos, eu me arrependi de não ter comprado. Vamos pôr aqui isso aqui, né? E agora eu vou pedir pro Beto fazer um favor. Bota a pimenta do reino aqui. Ah, tem que botar. A glória do espectador. A glória.
A glória do espectador é o Beto Glorioso. Eu não sabia que ele gostava de botar pimenta. Não, não. Virou, já virou lenda aqui no programa, o Ronaldo. Se não tem o Pipe colocando uma pimenta não participei do programa. Não, mas é. Aliás, já tem sido perguntado na. Esse aqui tá. O teu tá colocando. Não, meu... Tem que botar mais? Não, mas acho que tá bom. Mas pode botar um pouquinho mais, porque então, aqui é só pra ser teu. É, esse aí. Ronaldo, eu acho que tá indo muito bem a nossa. Tá. Nossa... Agora nós temos que isso aqui nós vamos misturar. Então tá. Tá. Mas antes vamos botar um pouquinho de vinho branco para ele ficar mais, digamos, não líquido. Ele tem que ficar assim. Pouca coisa, né? É. Não, bem pouquinho. É, porque antes nós fazíamos isso, os queijos, começava com os cogumelos, ia uma farinha, ia manteiga. Nós cortamos farinha, cortamos, quer dizer, é sem glúten hoje, né? Viu? Bom, então agora a gente mistura aqui, né? Olha, o cogumelo aquele com todos esses queijos, foram três queijos. E o quarto queijo, que seria o cogumelo a quatro queijos, e ele levou um nome muito tempo, que se usa bastante, cogumelos a Petzl, porque realmente quem desenvolveram foram o Silvio Luiz Petzl, que é engenheiro, o Ronaldo Beno Petzl Júnior, que é engenheiro também, e o Ronaldo Petzl, que é engenheiro agrônomo. Então, esse aqui é a base da... Então, é uma parte de queijo provolone, uma carne de gorgonzola, duas do queijo colônia, e ele bem misturado. Agora, ele é recheado à mão. Antes, nós tínhamos que fazer, e agora nós vamos recheá-lo à mão. Né? Aqui, ó, um por um. Não sei, vocês querem rechear também? Podem praticar aí, ó. Não, deixamos contigo e depois nós vamos fazer um e vamos fazer errado e aí tu vai dizer que não tem erro, não tem erro, não tem erro. Mas não vamos deixar... Não tem, já que tá com a mão na massa, né? Senão, você tá com a mão na massa. Já vai ser dois. Um cogumelo com... Olha aqui, ó. Fica todo recheadinho. Você aperta para ter o máximo possível. Exatamente, para ter bastante recheio. E esse recheio, que fatalmente vai sobrar aqui, ele pode ser usado em outra coisa, até num pastel que tu vai fazer, ou numa torta, ou num quiche, né? Olha aqui, ó. Quando a gente faz aqui num jantar, e a gente até faz sobrar, porque a gente aí amassa ele bem, deixa mais uma pasta. Perfeito. E serve de canapé. Que o pessoal tá antes do jantar, vem lá conhecer. Pra comer com pãozinho. Com pãozinho, com uma bolachinha depois integral. Depois tem ali, ó, vamos botar numa forminha dessa. Isso, exatamente. Comer com pãozinho. Exatamente. Eu vou te compensar, depois do início do programa, da RDC aqui, eu tenho feito o seguinte, tenho evitado até almoço muito expressivo, para poder chegar no final da tarde sempre aqui. Sempre tem alguma coisa que sempre... sobra. Não. Ou que sobra, não, que nos agrada. Não, que nos agrada. Isso aqui não é de plástico, né? Claro isso aqui que não, não é. Eu sempre digo, nosso programa é virtual. Essa parte aqui está feita, vamos já deixar aqui. Tu bota um pouquinho de azeite na forma? Não, agora só um pouquinho. Não, azeite na forma não precisa. Não precisa? Não, porque tu vai ver agora, no final. Aqui, isso aqui tá bom. Tá. Depois, isso aqui deixa pra cá. Deixa ali, isso aqui veio pra cá. Isso. Bom, nós botamos aqui o que agora? Foi de três queijos. O quarto queijo, parmesão. Doutor. Parmesão. Parmesãozinho que eu tava vendo, parmesãozinho não tava entendendo aqui, nada, pensei que era pra outra coisa. E não tem importância que caia o parmesão ali, porque embaixo, pra não queimar, a gente põe o vinho branco. Tem essas histórias. Como se aprende, hein, Pedro? Eu ia botar já mais. É claro, eu também. Um pouquinho, agora tu vai ver outra coisa que vai aqui. Orégano. Em cima. Né? Um pouquinho de orégano. Que beleza. Ó, um pouquinho de orégano. Isso aqui a gente fazia para... A gente pode botar com a mão, né? Claro. Entende? Não tem. Mas quando a gente tem um aparelhinho... Até ganhei do Bob Minotti isso aqui, viu? Lá no mercado ele falou... Tá, não precisa mais que isso. E agora o teu azeitinho. Agora vai, né? O teu azeitinho aqui, ó. Não, vai dar sabor, né? E sempre vai cair alguma coisinha ali embaixo. Claro. Mas nós antigamente juntava com manteiga e não sei o quê. Mas pois é, era desnecessário, era desnecessário. A gente foi cortando o que era desnecessário e fazendo o outro. E agora aqui, ó, no fundo,
né? Ele, e aí ele pode ficar, isso aí tu pode ficar, não pode congelar. Assim. Ah, não se congela? Não, assim não, porque depois ele dessora. Mas é tão fácil de fazer na hora. Não, mas é o seguinte. Mas, montar e... Não, mas quando tu tem visita, por exemplo, tu pode fazer de manhã para servir de noite. Sim, mas e aí... Não, tu deixa pronto aqui. Ah, deixa pronto? Não, com vinho branco, bota um filme em cima, uhum, né? Deixa... Tá, e depois põe no forno na hora, então. Põe no forno 20 minutos e... Ah, tá. Tá? E esse aí é o prato que a gente tem. Agora só vamos levar ao forno, né? Então, tá bom. Tá? Agora eu acho que você pode, começando a fazer, porque depois é o teu próximo prato. E agora eu vou fazer. Enquanto isso, a gente vai. Eu vou tirar essa tábua daqui para nós botar o processador, tá? Isso. Esse é o nosso recheio pro. Vamos pôr o processador aqui. Nosso recheio que virou. Ah, é. Eu até vou experimentar esse recheio. Esse canapé aqui, ó. É, exatamente. Vamos. Ó, Pipe. Vamos ver. Opa. Vamos experimentar junto. Vamos junto. Vamos junto. Claro, vamos perder essa chance aí. Vamos perder essa chance. Isso aqui deve estar muito bom. Ó. Sem pimenta, né, Pipe? Sem pimenta. Olha aqui, ó. Nós vamos fazer agora um pesto, tá? É o nozes, então mais um pouquinho, não vai precisar toda, mas mais um pouquinho. Isso aqui já chegou, né? Nozes, vamos triturar as nozes, né? Você também tinha uma plantação de nozes? Não, eu tinha, não? Tem na estação experimental, tem lá. Ah, tem aquela outra noz, como é o nome? É Pecan. Pecan. Né? E então, você bota mais essa aqui. Não, a gente não sabe o que nós encontramos, mas elas são similares. Ainda mais, olha aqui, ó. Ó, então a nós, bem muda, nós, né? Eu nem fiz fazer liquidificador. É, eu também não fiz. Eu gosto de liquidificador. Tá? Eu gosto muito dessa pimenta. Dedo de moça. Dedo de moça, essa aí é ótima. Aquela ali é dedo de moça, essa aqui, ó. Feita lá. Ah, isso aí você fez uma conserva? É, só com vinagre. Limpa ela e põe vinagre, né? Uhum. Ó, tá. Mas nesse teu recheio, tu não põe pimenta? Não, só pimenta do reino. Aqui nesse. Só pimenta do reino. É. Não, faço outro. Porque a pimenta do reino diz que pra nós, meio velhinho, não é boa. Não, não tem. Tinha um médico de Larroio que diz que não é. Isso aí. É um pouco. Ficção. Tudo que for demais é ruim, né? Tudo que for em excesso. Tá. Eu gosto muito dessa pimenta aqui. Uhum. Tá. Agora aqui nós vamos pôr o manjericão. Então nós estamos com o pesto, na manjericão, nozes, alho, manjericão, né? É. E eu tenho, para completar o nosso pesto, para iniciarmos bem o nosso último bloco, nós vamos fazer o final do pesto no começo do próximo bloco, tá bem, Ronaldo? Tá bom, tá ótimo. Tá bom? Isso aqui é outra... A pimenta biquinho. Pimentinho biquinho, que ele também faz. Ele faz muitas conservas. Só em vinagre. Não tem nada de sal. Não tem sal porque... Porque sal não ajuda a conservar no meio líquido. E tem azeite. O sal conserva no charque, no bacalhau, porque ele extrai a água. Tá, e por que não um pouquinho de azeite? Porque o azeite, quando é o caso, tem uma coisa, se tu deixar a temperatura que nós temos no verão, ele pode rancificar. Rancificar. O azeite, o óleo, rancifica. Não colocava azeite nas minhas pimentas, sempre a vinagrado. Depois que conversei contigo sobre esse assunto, nunca mais. Vinagre de álcool comum, né? E deixa curtir aqui, esse aqui tá de junho já vai para 3 meses. Né? Pessoal, julho, agosto. Voltamos no próximo bloco com esse programa agradabilíssimo e tão piu-piu quanto o de ontem. Pessoal, nós estamos terminando o pesto conforme no bloco anterior vocês viram. E é muito rápido. É nozes processadas, o manjericão fresco. Pimenta, um pouco de alho. Pimenta do reino, alho, um dente de alho. Pimenta do reino, né? Claro. E queijo parmesão. Queijo parmesão, perfeito.
E azeite, tu agora, põe, tu põe o suficiente. Todo o queijo, Ronaldo, tu põe todo o queijo antes ou tu deixa um pouquinho para colocar não, depois? Não, eu boto quase todo antes, porque ele tem um pouco de dificuldade, mas se não é processador, não puxa. É, não puxa. Não puxa. Liquidificador só processador. Não vai. É, liquidificador. Eu já cansei quando não tinha, e agora aqui, ó, mais azeite, eu já tinha posto um pouco, e vou botar mais, né? Perfeito, que é essencial, né? É, isso aí é o... E originalmente isso aqui é feito para você fazer uma massa e tal, mas eu gosto tanto que eu faço e esse produto pode congelar, né? Sim. Então nós, eu congelo e tu tira a hora que tu quer. Perfeito, viu? Na medida que quer. E usamos para canapé. Mas também pode usar em massa, mas eu nunca faço massa, eu acho que um canapé, vocês... Aqui, ó. Então agora ele vai puxar. Vamos esperar passar o processador. Tá, depois eu... Não, mas o barulho... Vê as imagens do sítio do... Pipe, repete o que nós vamos fazer. Que eu... Agora, enquanto ele vai terminando o nosso pesto. Nosso pesto, então nós vamos ver umas imagens muito lindas lá do sítio do Ronaldo. Isso, olha lá. Pode. Podemos comentar as imagens das abelhas. Olha então, as abelhas. Não, tem abelha lá também? Na abelha nativa que estava lá, porque o cinematografista, isso foi esse técnico da Emater que aparece aí, ele fazia, ele hoje é aposentado, esse programa tem 4 anos e saiu. Era para a TVE, lá aparece aquela casa que vocês viram, alguma coisa que a gente tem, e ele, inclusive, eu levo lá do supermercado o resto de frutas e olha o bambu gigante que nós temos lá também, né? Que isso aí é para fazer aqueles móveis. É, móveis, eu faço muito ninho de... As carpas nos esperam nesse açude. Tem carpa e... Olha aí, ó, isso é vespa até, ó. Isso é uma flor ornamental, né? É, olha ali o lagarto ali do lado, olha ali ao lado. Não, o meu lagarto, fruto, comendo o fruto do lagarto. É. Tá bem? Ronaldo, vamos... Olha as lixias. Agora vem um trecho das lixias que é muito... Assim, olha só. Esse era um ano de 4 anos atrás. Foi um ano de produção, assim, muito boa. Muito olha boa as lixias, mesmo. Que beleza. É. Esse ano vai dar, não vamos? Esse ano... É, vai dar, sim. Vamos terminar o nosso pesto? Tá. Vamos mais uma batidinha e já podemos tirar. Vamos colocar um outro pesto. Tá bonito, hein, mano? Colher aí, Beto. Onde é que tu vai colocar? Não, numa... num bolzinho. O que tu quer? Colher de sopa. Essa aí. Isso, tá. Tem pode colher fechar. Maior também. Não precisa. Só pra nós tirar aqui pra... Depois o pessoal degustar, porque vê que isso aqui não é de plástico e nem... né? Não é artificial. A gente sempre diz aqui, bem, Ronaldo, bem natural. O programa é virtual, né? É. Ao vivo, virtual. E a cores. Né? E a cores. Aí tá bom. Tá ótimo. Agora, eu quero mostrar só mais uma coisinha. Mostra, agora, nós estamos aqui para isso. Bom, eu uso muito botar eu compro aqueles potes de 200 e 250 ml de plástico virgem, porque tu não precisa lavar e eu tampo e vai direto ao congelador. Né? Sim, para efeito de... Para efeito de não, congelar. De higiene, para congelar, né? Claro. Porque usar uma coisa reusada, claro, até tá a gente certo. Usa em casa, mas não assim. Tá perfeito. Dá uma olhada no forno, vê se já está pronto, o que tu achas? Olha, eu acho que está quase pronto, hein? Está quase pronto. É, esse de cá, né? É. Vamos degustar para ver 5 minutos. Vamos. Monta um prato ali com pãezinhos, como é que vamos fazer? Geralmente nós montamos os dois pratos para mostrar. Não, eu gostaria que tu montasse um prato. Então eu vou montar com cogumelo, não precisa. Não, mas um de cogumelo e outro da... Com o pesto? Com o pesto, vamos ver. Não, é que eu acho que daria até para a gente fazer aquele do pepino, mas tudo bem.
aquele vidro. Qual é do pepino? Não, eu ia fazer uma saladinha japonesa de pepino. Não, mas não vai dar tempo. Não, melhor fazer esse aqui então, bem. Vamos então vamos montar um, esse aqui, bota ó, um pouquinho de pesto. Pesto, um pouquinho desse recheio, né? Isso. Viu, ó. Aqui. Isso. Um só, tá bom. Dois pãezinhos. Tá. Bota um então pouquinho deixa dois. Daquele pesto natural. Pesto natural, manjericão. É o manjericão, desculpe. Não, nós entendemos. Aqui, um com esse aqui e o outro com esse aqui, ó, tá? Vou botar aqui o recheio do próprio cogumelo, né? E o pesto natural a gente ornamenta porque ele já está higienizado, né? Viu? E não sei se vocês repararam que todo aquelas folhas foram higienizadas assim, depois tirado só a folha, né? Eu posso deixar um pouquinho de pesto? Claro, aqui. Não, esse aí ó. Aí. Então, ó. Isso é ótimo. Então, não, isso aqui é um prato que nós podemos, ó. Tá. Agora vamos pegar o cogumelo. Agora vamos pegar o cogumelo. Vamos. No cogumelo. Vou tirar um daí mesmo, Beto. Não. Vamos mostrar para o nosso. Nós temos que mostrar tudo para o nosso espectador. Senão nós estamos suprimindo. É, nós estamos. Então, olha como ficou. Dá mais uma colher, então. Ó. E o vinho ficou embaixo, né? Ainda ficou embaixo. Isso um pouco já também. Embora tenha a farinha de mandioca, vocês não imaginam o que sobrava de caldo quando não se usava farinha de mandioca. Né? Eu aprendi hoje exatamente porque eu não colocava farinha de mandioca e não sabia dessa técnica. Agora, nós sempre servimos em cima de um purê de batata, porquanto ele é tão liso, ele gira aí dentro, se tu levar. E como as pessoas iam se servir lá no... Né? Ah, boa. Ali também isso. Pode caber. Fica muito bom. Excelente. Até para ficar bonito, vamos colocar uma pimenta. Isso, uma pimenta aí, é. Isso, aqui. Porque isso. O que vale é o visual. O visual. E a pimenta, você sabe... que a pimenta, além de ser saborosa, ela, primeiro, tu usa mais pimenta, você não há necessidade de usar tanto sal, que é um dos venenos brancos, o sal, né? Sabe os três venenos brancos? Ronaldo, é sal, farinha. Eu vou mostrar o nosso sal, presente. Põe ao lado do prato aqui, velho. É o nosso presente ali. Presente do programa. Esse presente que nós recebemos. Presente, mas eu preciso receber de volta. Tá aqui. Então, mas ela é antioxidante, a pimenta, e também para colesterol, né? Muito obrigado pela oportunidade, olha, ficou bem bonito o prato. Ronaldo, não, eu tenho certeza, né, Pipe, que nós estamos muito satisfeitos, o espectador não se arrependeu de ficar nessa hora inteira conosco, apreciando essas duas iguarias que trouxeste para nós, esse tradicional... cogumelo ao pizza, e que há anos vem homenageando nossos jantares. Amanhã nós teremos novamente Gourmet da TV com Viajando pelo Mundo. Viajando pelo Mundo com o chefe Romano Bottin. Ele recém voltou das Europas. E tá indo sexta-feira para a Irlanda. Exatamente. Um grande novo Bordão. Um abraço, pessoal. Até amanhã. Um abraço, até amanhã. Obrigado. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.